Eu lhe dou os parabéns. Traiçoeiro, enfim, nos encontramos de novo. Você é muito habilidoso, tem poderes infinitos. Você até conseguiu abrir a pedra. Pena que ele seja um imbecil. Não. Afinal, quem é você? Ele é o Defensor Magna. Defensor Magna? Lembra o que aconteceu da última vez em que nos encontramos? Sim, eu me lembro. Há 3.000 anos eu liberei as luzes de Orion. Você foi enviado para me destruir e, aproveitando de minha fraqueza, me venceu. Eu caí num buraco na Terra e fiquei preso até achar um caminho para voltar. Agora, você vai pagar pelo que fez comigo. Vamos lá! Vamos! Vamos! Pare aí mesmo! Espere, vamos ajudar! Essa batalha não é de vocês, Rangers! Não se lembra como eu derrotei você? No passado, mas agora não! Aquila! Quando eu vou poder me divertir? Acabe com eles. Vai ser um prazer! Mais problemas! Léo, deixa pra lá. Temos que acabar com esse problema. Tudo bem. Feras galácticas, apareçam! Leão! Kundu! Gorila! Lobo! Lince selvagem! Transformação Zord! Agora!